Atenção, a Marina Rosa está no lado direito, vai tirar o cruzamento e fecha. Benjolina, canto para o Sporting. Contravemos aqui o lance e muito bem, Jolina. Muito bem. Referência Ana Teixeira, depois de lesão, regressar a jogadora internacional brasileira. Esta é a Jolina, a variar o centro de jogo aqui na direita. Muito boa a recepção. Porto. Esta temporada, atenção ao Benfica, oportunidade agora com o Lutino para chegar ao terceiro gol. Vai lá fazer, não vai a bola. Tenta a defesa do Chelsea. Jolina recém-entrada no jogo. Recua no campo.